Olá, meus amigos, continuando na nossa tarefa de remodelar o nosso carro. Eu retirei essa tampa aqui, esse protetor do banco do passageiro, limpei e agora eu vou retirar esse protetor aqui, porque depois, quando a parede passar aqui, aí vai ser praticamente impossível retirar isso aqui, não vai ter como retirar mais. Então eu vou retirar aqui, vou limpar logo. Depois que a gente fechar aqui, aí eu não sei quando que vai ser possível fazer esse trabalho. Vamos lá então. Tirar isso aqui para limpar. Você tem que seguir bem. Tá gravando? Tá. Tá, Magdalena. Alguma coisa que tá travando. Onde passa o cinto? Tem alguma. Deixa eu ver. Meio, né? Vou descobrir agora como que faz. Não tira pra baixo aqui, ó. Vou descobrir já. Aqui tem parafuso, ó. Ó. Deve ter mesmo. Porque tem duas tampinhas, né? É isso mesmo. Preciso de uma chave de fenda, larguei lá dentro. Tem uma chave de fenda? Faz isso aqui, ó. Pronto, tirei. Agora eu vou limpar aqui atrás. Tem uma sujeirinha um tanto quanto até nojenta aqui em cima. Resto de cabelo, tem até pelo de cachorro aqui, ó. Vou limpar. Já vou colocar de volta já. Como nunca foi limpo, pessoal, olha. Não sei se dá pra poder ver aí, ó. Vou pegar um pincel que é melhor. Com uma escova, vou tirar o excesso de sujeira daqui de cima.
Cruzamos, limpa pra baixo. Vamos ver se vai resultado nesse caso. É. Funcionou. Na verdade aqui é couro, não, mas funcionou, deu pra tirar a parte mais grossa, deu. E pelo visto, faz tempo que isso aqui não é limpo desse jeito. Sabe, gente, tô fazendo esse trabalho aqui com a Madalena e a gente tem um prazer tão grande de fazer isso que só quem está na nossa pele é que sabe. Quando tem carinho, quando tem capricho, e isso é uma marca registrada minha, viu? Eu posso falar com orgulho. Isso aqui eu até creio que é dom de Deus pra pessoa gostar dessas coisas. Eu vejo certos homens aí que não trocam uma lâmpada. Desculpa falar isso, mas não troca uma lâmpada. Tem medo do choque. Não troca um chuveiro se queimar, que tem medo também de choque. E eu já sou uma pessoa que eu fia cara. Imagina se eu for pagar tudo aquilo que eu preciso fazer. Não é verdade? Então é uma coisa que eu gosto. Deixa eu ver onde que vai isso, aproveitando que eu estou agora olhando. Ah, vai, vai, desce bem, né? Muito bem, muito bem, muito bem. E vocês aí sabem como é que faz para nutrir o couro, gente? Meu outro carro que eu tinha, que eu vendi, o Toyota Fielder que eu tinha, eu aprendi com um rapaz que faz embelezamento veicular. É simples demais da conta, tem gente que não sabe. Creme para mão. Simplesmente isso. Compra um bom creme para a mão. Até ele me indicou um, que é um pouco caro, mas que eu vi que deu resultado no carro, que é o Dove, a marca Dove. Aí vocês passam o creme com os dedos assim, esparramando. Vem com um paninho na flanelinha limpa. Com a paciência de Jó. E pronto. E nutre os bancos de couro do carro. Tá vendo como que é fácil? Tem gente que não sabe, paga caro. Paga 200, 300 reais, 400 reais, dependendo da empresa. Para nutrir um banco que vocês podem fazer em casa. Mas tem que ter paciência, viu? Aí o resultado, ó. Tá vendo? Esse é lixo. Agora que a peça tá seca. Olha que beleza. E eu gosto de fazer isso aqui. Espairamente. Eu sei o que está agora acontecendo aqui atrás, né? Isso me deixa bem. Sempre que vocês forem colocar parafusos numa peça grande como essa, vocês colocam assim, por exemplo, eu coloquei esse aqui, né? Próximo agora é aqui, ó. Em cima. Ah,
bem. Tá vendo? Muito bem mesmo. Ter a ferramenta certa para trabalhar é muito bom, né, gente? Faz um trabalho rápido. Desculpa ficar de costas para vocês, viu? Faz um trabalho rápido, bem feito. Perfeito na medida do possível. E os barulhos aí, vocês desculpa, tá, pessoal? Tô gravando direto. E agora o último aqui embaixo. Deixa eu... O último não, tem mais um aqui. Agora sim, o último aqui embaixo. Pronto, etapa concluída. Agora eu vou só pegar duas grapinhas que eu tenho ali e vou colocar aqui.